pode ir, você já aproveita e já faz a parte elétrica também do closet, né? Tá. É do closet, tem quando fazer o closet. É, quando for de mim, né? Porque não é que eu vou puxar o closet. Ah. É só umas passadeiras, né? Na pessoa chega em casa e já se depara com cenas. Com cenas que eu não. Olha pra isso. Ah, não vai prestar não. De comprar coisas pra enfeitar a nossa casa e ela aprontando aí na frente. E aí? Valdir, tá tudo ok? Vai bem, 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 bem. Já já meu filho, tudo normal. Ah, tem mais o quê? Tem mais o quê? Tá, vou tentar decifrar. É, minha gente, deixa eu dar uma dica pra vocês. Eu comprei, não foi nada patrocinado, mas como eu tô reformando aqui, ainda fazendo as coisas, Souvenir, a tinta. Menino, maravilhosa. É a melhor tinta do mundo. Só comprem essa, viu? Né, Valdir? Apoiado. Tinta Souvenir? Apoiado. É a melhor, né? Qual é a outra, amor? O que foi isso? Eita, meu Deus do céu. Sim, entendi. Como eu amo essa casa, gente, não consigo sair daqui. Vou perguntar muito, você vai se mudar, Carlinhos? De jeito nenhum. Que é a casa dos meus pais, aqui onde eu nasci. Vou deixar ela boazinha, sabe? Pra eles. Foi o quê? Vou pegar. Até que enfim, né? Vamos levar, filho. Não, não vai levar isso, não. Tudo. Isso aí eu já dei outra pessoa. Aí vou adaptar, gente, o banheiro, vou fazer outro banheiro pra eles, tipo, adaptável, pra quando eles estiverem mais velhos, entendeu? Aqui eu fazer... Sai daí, mano, tá atrapalhando. Não, não. Aqui, gente, eu vou quebrar essa parede aqui, tá? Vou fazer um closet. Esse armário aqui já deu, né? Olha, um closet. Sempre quis ter um closet. Pronto, mas eu vou mostrando a vocês o que eu vou fazendo aqui em casa. Como é que diz? Obrigada, querida. Isso. Tá levando a casa toda, hein? Vou levar isso todo. Pode levar, mulher. Leva, vai. Quem casa quer casa. Tudo não. Saiu já de outra pessoa. Doado. Ó, não quebrar. Opa, vai, me leva logo o seu. Meu amor, quem é o seu marido? Quem é casou... Ah, você vai pegar essas tintas, me poupe. Vou dar uma selagem no seu cabelo. Ah, quer, adoro. O quadro, cadê o quadro? Ele vai me dar. Isso, eu chamo também, tá? É, tá bom, tudo. Quadro. Não, que tudo. Isso, menina? Isso, nego macho. Também não levar, você leva. Adoro, levo mesmo. Vai pegar o sofá logo. A bicha tá feliz, minha gente. Vai botar uma televisãozinha, hein? Tem nada não, tá bom. Que velho, gosta, não gosta de se livrar das coisas que tem, hein? Ei, não. Não. O quadro não. Gabi, não vai levar quadro não. Quadro não, quadro eu quero. Não. Não, fica até a decoração da casa, não, meu amor. Ah, para, ela fica feliz, olha. Isso é ruim, virado no cão. Mulher, o quadro pra ficar na minha casa. Meu amor, tá com a fora, não é meu, o quadro é dele. Ele me deu, mulher. Dei não. Tá vendo que tá? Ai, tá lindo. Pega, filho, o quadro, vai. Pega o quadro, vai, filho. Pega, pega. Agora você não me aparece aqui mais nunca. Viu? Me dá um óculos também. Ai, ai. Olha, menina, vou dar na cara dessa menina. Olha, olha. Quer minhas cuecas também, não? Mobiliou a casa. Toma. Suricate. Eu não gostei. Olha que mentirosa. Faz de drama, mãe. É fogão. Pois é, minha gente. Ei, o que? Não, tem um chefeiro. Tá, me dê. Gabi, me dê. Mulheres de graça. Olha aqui, ó. Aí daí, menina. Tô cheio de... Ai, por que te embora, fedorento? Eu não quero essa menina aqui, não. Mas tá na rouba. Tudo pra minha casa. Tô aí, viu? Dou dois sacos, viu, cara? Nossa, essa menina vai ser presa em algum momento da vida dela. Entendeu? Ela vai ser presa, que ela corre. Não é grave, não, mãe. É grave. Essa menina vai ser presa. Não quero essa menina aqui em casa, não. Não quero de jeito nenhum. Vizinha! Vizinha! Se faltar tijolo aqui, vou pegar um desses seus. Você não vai rebocar mesmo a casa, né? Não, vou fazer um negócio aqui em casa. Se faltar, eu pego aí, viu? Menino, que é infeliz, pegou até o chocolate e me dei. Você é besta, menina. Passando fome, ô miserável? Tá bom, vai fazer as coisas. Tá precisando que aqui é o quê? Pensão?
Ei, menina, pega o Vitor, pega isso aí. Me dá isso aqui, me dá. Gabi, me dá, Gabi. O Vitor, Gabi, solte, Gabi. Solte, Gabi, mulher, solte. Me dá, menina. Ai, embora, infeliz. Quer levar o sim. Ei, deixa eu dar um recado a vocês. Sábado agora. Sábado é dia 3, né? É dia 3, né? Eu vou estar no Garota VIP. Olha que bacana, vai ter uma surpresa pra vocês. É, os ingressos estão sendo vendidos aqui, ó, no Folia Brasil. Vamos embora, que vai ser massa, entendeu? Vamos curtir. Tomar uma cervejinha igual ontem, né? Então vamos embora, vai ser muito bacana, Garota VIP. Tô super ansioso pra estar lá. Faz tempo que eu não curto uma festa boa. Barreira Produções, sigam ele, que esse é o cara de Alagoas, ó. Tá aqui. Tô cansado, gente, inútil aqui em casa, que não faz nada. Olha, é isso. Até caso já tem. Colega! Colega! Mas eu tô tão decepcionado com ele. Pegou aquele rato, tô com nojo dele. Figurante, uma fala pra você. Vamos lá, ó. Você vai olhar pro pintor e vai dizer assim: nossa, que pincel grande. Vamos lá? Peraí, colega, no próximo. Já. Nossa, que pincel grande. Adoro. Ah! Pode ir, acabou, tchau. Meu povo, eu vim aqui rapidinho pra uma reunião, mas deixa eu mostrar a minha cidade daqui de cima. Tá em obras ali, mas olha pra isso. Penedo é linda demais, viu? Venho conhecer. Eita! Vou dizer uma coisa, viu? Com tanta gente aí, super forte, que não merece o corpo que tem, a gente tá aqui, nessa luta. Não consegue pegar uma veia, menino. Uma veia não cresce. Mas sabe o que é isso? Isso é olho grande em cima da pessoa. Entendeu? Porque eu tava coxudo. Teve um tempo desse que meu peito chega na forte, sabe? Másculo, marruto. Hoje, por mais que eu tente, Ave Maria, em nome do Senhor. Pronto, colegas. Malhei 20 minutos. Entendeu? Eu acho que nada funcionou. Nada mudou, né? Mas a gente vai tentando, vamos tentando, uma hora a gente consegue um foco, uma determinação na vida, né? Eu nasci pra isso não, sabe? Nasci de jeito nenhum. Admiro, até suei. Suou mesmo. Inclusive esse tipo de malha, né, gente? Fica fedor de cu, né? Com sua malha. E vem cá, então ricos assim comprando carro novo, é? Quer dizer, vamos tirar a parte do novo. Esse carro você também fala. É dele, é? Ô, André, só curiosidade, pra que essa área? É da vizinha. É da vizinha, é? Achei que você ia fazer alguma construção. Não, é da Liliana, acho que ela que vai fazer. Ela vai fazer o quê? É o meu sonho mesmo, sabe, Andréia? Um dia comprar todo esse pasto. Todo esse pasto aqui, ó, e botar vocês todos pra morar aqui, sabe? Umas cabaninhas. Vocês iam morar todos felizes, iam comer capim. Eu ia vir de manhã e alisar vocês, alimentar da água. Aí fizeram aqui um jardim, né? É o que vocês plantaram? Isso aqui é aquela orquídea, não, né? Não sei. Para de me dar dedo, senão eu dou uma pesada, viu? Menina, é verdade que minha cara tá aí no estado inteiro, nos outdoors da Super Conecta, né, Tô? Super Conecta tá arrasando, mas peraí, Super Conecta tá arrasando demais, viu, colega? É um negócio de internet, que é mais barata, mais rápida. Olha, Carlinhos, você vai dar mesmo com o negócio da cama, será? O que é que tem a ver com o Super Conecta? E aí, vai botar na onde as coisas? Vai botar mais na lá? Só se querer pescar e resolver. Ok. Todo esse saco cheio de bagulho o tempo todo. Tô fazendo o que aí, hein? Vamos saindo, sai! Ih, gente, tava aqui olhando essa marca aqui, que eu não vou mostrar muita coisa agora. Vai ser a marca que eu vou fotografar lá em Paris também, né? Vocês precisam ver, eles não tem fastio não, viu? Acho que eles mandaram a coleção completa. Haja roupa, viu? Olha pra isso. Menino. O pessoal também mandou essa mochila aqui. Cadê o Instagram pra me marcar? Hein? Porque linda ela, viu? Estilosa toda. Disse que ia mostrar as coisas de decoração, né? Daqui
do quarto, do closet, mas só depois, porque eu tô meio cansado, tomar um banho ainda, lavar o sofá. Você, minha boa. A gente vai ser também um sonhozinho, viu, ir pra Paris, viu? Mas eu só vou passar 6 dias, não se preocupe, tá? Como eu disse, não vai ter show esse mês. Vai passar 6 dias. Meu aniversário, eu vou estar lá. Vai ser um sonho pra Paris, né? É um sonho todo pobre. E ainda mais ir a trabalho, né? Tipo assim, com a utilidade, sabe? É muito bacana. Vocês vão conhecer Paris junto comigo. Vai ser bem divertido, prometo. Meu Deus, vou matar tanta gente de inveja. Quando tiver... Eu não penso não nisso, sabe, gente? Não, eu penso. Eu penso mesmo. Eu penso um pouco. Não muito. Não, eu penso 50%. Que é? Ah, gente, quero não. Não, quero não. Quero não. Ah, não, não. Vou descansar. Não. Ai, minha filha, telefone, Dito. Não, vou dar. E esse cheiro de pipoca de pobre? Não, sai. Vai, sai, sai, sai. Fedor da peste, fedor de curso, pipoca. Fede demais. Vai pra tomadinha. Essa menina é tomadinha. Vai, sai. Eu, hein. Pipoca fedorenta. Leva isso daqui, leva, leva. Eu, hein. Ah, tá. O que é que essa... Despreservada, brindizadora! Acaba com isso, menina! Essa menina vai ser presa no futuro, viu? Pode fazer isso, tá? Olha! Menina, olha quem vai fazer o primeiro evento sozinho! É. Olha! A lombriga super desenvolvida! Tá vendo, minha gente? Ei. É? Vai fazer o quê? Vai fazer o quê, Calma Pablo? Só que vai fazer o aerolook, é? É, sim. Tá vendo? É um papo, gente. É pra um evento. Que vai estar o povo das Chiquititas, não sei quem. Tá se achando, hein? Vai pro vestido, viu? Calma, Pablo. Ah, mas o povo sabe onde é. Calma. Ele não pode divulgar, não, ainda. Tá ouvindo, Calma Pablo? Olha a cara da inveja. Essa menina vai ser presa quando crescer. Só você vê a cara dela, de quem tá negativizando. Eu tenho inveja mesmo, e daí? A inveja vai chegar no Abel, viu? Tá vendo? Seu momento vai chegar. Se depender de mim, o momento dela não chega, que ela não merece. A inveja caiu, matou a Abel. Você sabe que eu não gosto de você. Olha, chama do cão de vapinho. Ela é assim, é da baixaria. Ela é assim, ela é baixaria. Você vai ver que chama ela. É baixa. Ela é baixa do tamanho. Eu tô de baixa. Eu já tava batendo pé. Linda, coisa linda. Cale sua boca. Vai. Imagina isso grande. É pra vocês verem como eu sou. Olha. Lembra aquela marca que eu tava mostrando lá atrás? Ele é bom. Pedi pro rapaz trazer pra eles também, né? É. Não, todo mundo tem que ganhar. Peraí. E o Tarcísio veio aqui, o coitado já ia dormir. Trouxe... Não, o Tarcísio é topado. Tarcísio, é, agora é, né? Agora é topado, é batido, né? É capotado. E trouxe roupa pra todos os dois aqui.